Será que nós estamos tudo bem? É isso, o povo bebendo cedo já. 6:15 para as 7, o povo bebendo cachaça. Vai tomar no cu. Assim, tudo bem, velho? Tu que é tua mãe? O cara é um pau no cu trazer a mãe, né, velho? A senhora sabe o que vai rolar aqui? A senhora sabe, não? Nada que a senhora nunca tenha feito na vida, sabe? Eu gosto dessa turma, eu gosto. Aposentada? É aposentada? É aposentada, né? Eu gosto de comer aposentada, porra! Sua turma é incrível! Depois de transar, ela vai lavar a calçada. Essa aqui vai lavar a calçada. Já viu as velhas lavando a calçada? Já viu? Na hora eu penso, essa velha acabou de dar, essa velha. Seja bem-vinda, tá bom? Deus abençoe, sabe? Cheguei, chegou checando, que legal. E alguém do Nordeste perdido ou só tem eu perdido aqui? Alguém do Nordeste? Ah, velho, que eu... Pra que gritar? Da onde, nego? Da onde? Nordeste, que lugar? Rio Grande do Norte, é isso aí. Aí, ó, mais um ali, ó. A senhora também, Rio Grande do Norte? É uma convenção do Rio Grande do Norte aqui? João bem-vindo, João bem-vindo, Rio Grande do Norte. Piauí, não, Piauí fica quieto. Piauí, pelo amor de Deus. Pernambuco. É nóis, será? É isso aí, tudo nóis. Tamo aí, vamos dominar o mundo. Pernambuco, né? Fui fazer uma turnê em Pernambuco de show. 10 dias, só comendo bode. Né? Ó, povo pra comer bode, churrascaria bode, costela de bode, linguiça de bode. Povo come bode vivo. Use sua imaginação agora. Em Pernambuco, você trabalha em quê? Mas que da vida, nego? Sim. Não, peraí. Como que é? Divulgação de apartamento. Entrega panfleto, ele entrega panfleto, né? Ele entrega panfleto. Não entrega panfleto? Ah! Correção de apartamento. Ah, se fuder, rapaz. Não, ele quer se justificar, se acalme. Eu vou lhe dar o tempo. A firma te contrata. Aí você contrata o pessoal pra fazer divulgação, pra entregar panfleto. Não é, ele tá só polarizando o serviço dele. Resumindo, vagabundo, é vagabundo. Caralho, eu adoro esses caras que eles mistificam o trampo deles, né? Eu tava fazendo show ontem no Hilários. Aí o cara bem assim, eu falei, o que você faz da vida? Aí o cara falou, eu trabalho com segurança patrimonial, empresarial, de segurança máxima. Eu falei, que tipo? Ele falou, não, eu trabalho com segurança Wii-Wii. Eu falei, o que é Wii-Wii? Ele falou, de motinha, Wii-Wii. Eu falei, vai tomar no cu. De Pernambuco, filha da puta. Tá bom, assim, muito bom. Eu nunca vejo um nordestino bem de vida, é uma peste, eu nunca vi. Eu sou palhaço, ele entrega panfleto. O cara do Rio Grande do Norte, fala o quê? Do Rio Grande do Norte, fala o quê? Oi? Contador. Tu não tem cara de contador, tu não tem cara de contador. Não tem. E a baiana? Faz o quê? Engenheira, aqui, ó. Engenheira, cara! Aqui é foda, entendeu? Humilhou os malha, é contador. Chupa, contador! Engenheira, que engenhiza, né? Engenheira. É isso aí. Pô, eu uso paco-pau pra engenheiro. De verdade, paco-pau pra engenheiro, pra esse cara aqui. Engenheiro é o que trabalha com capacete branco, né? Isso. E quem trabalhou na obra aqui já, na obra? Porra, trabalhou na obra, é uma merda, né, mano? Tu era ureia seca, né? Tu era ureia? Eletricista, é ureia.
Que cor era o teu capacete na obra? Capacete amarelo, né, velho? Não, é a merda, velho! Teu capacete amarelo e o azul é o dos orelha. Agora o engenheiro usa o branco. Porra, nós temos a engenheira, que o engenheiro chega na obra, acaba a putaria. Eu trabalhei em obra, sabe como é que é? O servente, ei, pega no meu pau, ei, ei. Você vai chapiscar uma parede, você fica chapiscando com o carrinho de mão. Pega o carrinho de mão em dois e... que se foda! Aí chega o engenheiro, você fala, mestre... de capacete azul. Aí o que mais irrita em obra, não é nem o engenheiro, não é o pedreiro, é o mestre de obra. Ah... O mestre de obra, ele não estudou. Não tem, não, não. Não, mestre de obra. Teu marido era mestre de obra. Quarta série, olha aqui o filho falando aqui, ó. É uma merda, mestre de obra. Não existe uma faculdade que fale formado em mestre de obra. E o mestre de obra também usa o capacete branco, né? É o chupa-pomba do engenheiro. É o empleiteiro, ele faz a empleita e fala, eu sou mestre de obra. É tipo tu é o mestre de obra do panfleto. Só quem tá na obra sabe. Só... Eu já trabalhei em obra, mano. Uma vez eu peguei dois serventes, um comendo o cu do outro. Na hora do almoço. É verdade! Na hora do almoço, tinha uma hora e meia de almoço, e aí nós tava. Isso nem tá no texto, eu me lembrei. É, rapaz, era no segundo. Era um... Nós tava fazendo um triplex. Aí lá em cima, todo mundo, os serventes estavam almoçando em cima. E aí esses dois sempre sumiam, doido. Na hora do almoço, eu falei, porra, mas cadê o Cassiano? Eita, falei o nome dele. O Cassiano. Toda vida que nós tínhamos que pintar alguma coisa com a brocha, chamava o Cassiano. Eu não subi de ponta de pé lá no triplex, eu não ouvi o caba torando o Cassiano, doido. Na hora do almoço, velho. Eu subi nas escadas aqui e só vi o... Eu olhei... E o Cassiano aqui, ó. Me chama de mestre de obra. Pô, o cara pra comer o cu do servente é foda, hein, mano? Pô, pra comer o cu meio dia, velho, porra. Só hora de dar o cu meio dia, mano. Ô, outro, no calor. Não, só dá o cu no frio, velho. Ô, filha da puta, né, cara? Não, se acalme. Você trabalha em quê? Advogado, por isso, dá o cu no ar-condicionado, caralho. Agora o Cassiano era no sol quente.